tudo bom com vocês? E a gente vai fazer aqui um vídeo muito legal, muito, enfim, que é sujando guerra de espuma! Com uma espuma de carnaval. E aí, gente, vocês estão torcendo pra quem? Quem ganhar, ganhou. Então já vai deixando seu like e se inscreva no canal da minha irmã. E vai lá no canal dele, que vai ter a parte 2. A parte 2 desse vídeo, que vai ser muito legal também, que vai ser a guerra de espuma também. Então vamos pro vídeo! Um beijão! Um ponto de perdição. É, mas que eu me perdi, moral, velho. Assim não fala. Eu com minha espuma, olha meu óculos. Então, gente, continuando até acabar a espuma. Doeu, cara. Eu passava no pai. Bom, pessoal, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like. Olha a situação da garota. Enfim, dá um like, se inscreva no canal. Fala que minha amiga tá derretendo. Pra vocês. Bora a parte 2 do meu canal. Bye, bye. Tchau.